finalizando, agora caído pela direita, jogando com o Toto. Toto olha para o meio, boa condição, é o Fidelis colocado, tem desvio! Gol! Do Avenida! Fidelis, camisa 8! Há pouco ele deu um belo passe, agora decidiu chutar para o gol. Desviou no César Martins, sem chances para o Douglas. Solta de novo o gol do Fidelis, de fora da área. Diminui o Avenida, 2 para o Juventude, 1 para o Avenida, Mário.
para a direita, cruzou a extensão na grande área. Fidelis, pressão agora da Avenida de fora, tentou, experimentou, bateu pro gol, a bola passa à direita de Bruno Grassi, linha de fundo, e é tiro de meta pro Grêmio.